Tommy, ouve bem. Ele é um empreiteiro. É um empreiteiro, ok? Não posso perder este trabalho. Eu percebo. Vá, vamos falar disso amanhã, ok? Falamos disso amanhã. Ok, boa noite. Olá. Chega de peraí. Dia divertido, hein? O que é que faz acordada? É tarde. Ah, bolas, que horas são? Horas de estares na cama. Mas ainda é hoje. Filha, agora não, por favor. Eu não tenho energia para isso. Toma. O que é isto? O teu aniversário? Queixaste que tinhas o relógio avariado. Por isso, achei que era fixe. Gostas? Filha, isto é... O quê? Agir, mas... Acho que está estragado, não está... O quê? Não. Oh, haha. Onde é que arranjaste dinheiro para isto? Droga. Eu vendo droga da pesada. Ainda bem, então já podes ajudar a pagar a hipoteca. Isso querias tu. Sarah, querida, tens de passar o telefone ao teu pai. Teu Tommy, que horas são? Tenho de falar com o teu pai, andam para aí. Teu Tommy? Estou? O que é que aconteceu? Não funciona. Oh, bolas. Esqueci-me de lhe dar isto. Pai? Papá? Estás aqui? Estar relacionados com a pandemia. Onde que é que tu te meteste? Recebemos relatos de que vítimas que se encontram infectadas mostram sinais de aumento de agressividade e... Tirar toda a gente desta zona. Vamos por cá. Parece que há alguma agitação por trás do... O que é que foi isto? É o telefone dele. Oito chamadas perdidas? Onde é que tu te meteste? Telefona-me. Vou a caminho. Estás aí. Sarah, estás bem? Sim. Entrou aqui alguém? Não, quem é que havia de entrar? Não te aproximes das portas. Fica aí atrás. Pai, estás a assustar-me.
que é que se passa? São os Cooper. Eles não estão bem. Acho que estão doentes. Que tipo de doença? Porra! Jimmy! Pai! Querida, vai. Anda cá. Jimmy! Pai! Jimmy, passa! Jimmy, estou a avisar! Oh, meu Deus! Não! Vai! Vai! Oh, meu Deus! Mataste-o. Sarah. Falei com ele de manhã. Ouve-me. Está a acontecer uma coisa má. Nós temos de sair daqui. Estás a perceber, querida? Sim. Tommy, anda. Anda. Ok. Onde é que estiveste? Fazes ideia do que é que se está a passar? Eu tenho uma noção. Como caraças? Entra aí. Está cheio de sangue. Não é meu. Vamos embora daqui. Estão a dizer que metade da cidade perdeu a cabeça. Podemos ir embora. É uma espécie de trajeto assim. Tens de ver tal que se passou. Pois. Olá, Sarah. Como é que estás, querida? Estou bem. Podemos ouvir a rádio? Sim, claro. Obrigada. Sem telemóvel, sem rádio. Sim, estamos bem. Há bocado as notícias não paravam. Eles deram uma direção. Disseram que o exército está a fechar a autoestrada. No condado de Travis não se entra. Isso quer dizer que temos de bazar. Vamos pela 70 aí. Disseram quantos é que morreram? Provavelmente muitos. Encontrei uma família toda mutilada numa casa. Certo. Desculpa. Porra, como é que isto aconteceu? Eles não fazem ideia. Mas não somos a única cidade. No início diziam que era só no sul. Agora já se fala na costa este e na costa oeste. Como caraças. É a quinta do Lewis. Espero que esse filho da mãe se tenha safado. Claro que se for. Estamos doentes? Não, não, claro que não. Como é que sabes? Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos bem. O Jimmy não trabalhava na cidade? É verdade, trabalhava. Estamos bem, confia em mim. Ok. Vendo o que é que precisam. O que estás a fazer continua a acontecer. Tem uma criança, Joe. Nós também. Temos espaço. Ei! Não pares, Tommy. Para! Não viste o que eu já vi? Há de aparecer mais alguém. Podíamos ajudá-los. Todas as pessoas tiveram a porra da mesma ideia. Bem, podíamos voltar atrás e... Ei, merda esta, pá! Vamos! Dá a volta! Oh, meu Deus! Tommy! Tommy! Com caraças! O que é que aconteceu? O que é que aconteceu, foda? Viste aquilo? Sim, eu vi. Com caraças! Vira aqui, vira aqui! Vão lá, malta, saiam! Do que é que eles estão a fugir? Tiremos daqui. Estou a tentar. Oh, não. Não podemos parar aqui, Tommy. Não posso passar por cima deles, John! Faz marcha atrás! Também estão atrás de mim! Ali, ali, ali! Espera! Vai! Cuidado! Ei! Ei! Afasta-te, querida. Afasta-te. Estou aqui, querida. Estou aqui. Dá-me a mão. O que foi?
Dói-me as pernas. Dói muito? Dói muito. Vamos ter de correr. Protege-nos. Vá lá, querida. Agarra-te bem. Ok. Mantenha os olhos fechados, querida. Aquelas pessoas estão na árvore. Continua a olhar para mim, filha. Ali! Vai correr tudo bem, eu prometo. Estamos a chegar, filha. Merda. Continua! Enquanto uma saída. Vamos! Joe! Rápido! Na outra estrada! Vai, defesa Sarah! Corre mais que ele! E o Tommy? Vou ter contigo lá! Rápido! Estamos quase lá. Estão a aproximar-se. Pai? Faz. Tenha calma, filha. Estamos bem. Estamos bem. Ei, precisamos de ajuda. Parem. Por favor. É a minha filha. Acho que partiu a perna. Não avancei mais. Ok. Nós não estamos doentes. Encontrei dois fios no perímetro exterior. Aguardo ordem. Papai, então o tio Tommy? Primeiro cuidamos de ti e depois eu vou procurá-lo, ok? Mas há uma criança. Mas... Sim, senhor. Ouça, nós estamos muito mal. Só precisamos... Oh, merda! Por favor, não. Oh, não. Sarah! Ok. Tira as mãos, querida. Eu sei, querida, eu sei. Deus! Tenha calma. Eu sei que dói, querida. Vais ficar bem, filha. Fica comigo. Ok. Eu vou pegar-te. Eu sei, eu sei. Eu sei, querida, eu sei. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah? Filha? Não me faças isto, filha. Não me faças isto, querida. Fala. Não. Não. Oh, não. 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 Por favor, Deus, por favor. Por favor, não faças isso, não. Por favor, por favor. Oh, Deus, não. O número de mortes confirmadas ultrapassa os 200. O governador decretou estado de emergência e restringiu as... Centenas de corpos espalhados pela rua. O pânico espalhou-se pelo mundo depois de ter vindo a público um relatório da OMS que mostra que os últimos testes da vacina fracassaram. Com os burocratas fora do poder, podemos finalmente tomar os passos necessários para proteger os cidadãos. Los Angeles é agora a mais recente cidade a ficar sob lei marcial. Todos os moradores têm de comparecer nas respectivas zonas de quarentena nas próximas 72 horas. O motivo entrou no terceiro dia consecutivo e as rações de inverno atingem um mínimo histórico.
Um grupo auto-intitulado Pirilampos reivindicou a autoria de ambos os ataques. O seu manifesto público exige o regresso de todos os ramos do governo. As manifestações surgiram a seguir à execução de 6 alegados pirilampos. Ainda podem renascer connosco. Lembrem-se, se perderem nas trevas, procurem a luz. Acreditem nos pirilampos. Estou a ir. Como foi a tua manhã? Queres um? Não, eu não quero nada. Tenho notícias interessantes para ti. Onde é que estiveste, Tess? No Distrito Oeste. Então, nós tínhamos uma entrega. Nós tínhamos uma entrega. Já, yeah, mas tu querias ficar sozinho, lembras-te? Bem, deixa-me adivinhar. O negócio correu mal e o cliente fugiu com os comprimidos. Será que acertei? O negócio correu sem problemas. Temos senhas de racionamento para alguns meses. Foi fácil. Queres explicar o que foi isso? Eu já estava a voltar para aqui quando fui atacada por 2 palhaços, ok? Conseguiram acertar-me, sim, mas... Ouve-se a fame. Dá-me isso. Esses palhaços ainda estão vivos? Tens muita piada. Pelo menos descobriste quem eram? Sim, era um Zé Ninguém. Não interessa. O que interessa é que foi o cabrão do Robert que os mandou. O nosso Robert? Ele sabe que andamos atrás dele. E pensa que nos vai apanhar primeiro. Aquele filho da mãe é esperto. Não. Não é esperto o suficiente. Eu sei onde está escondido. Isso querias tu? Num armazém na Zona 5. Mas não sei por quanto tempo. Bem, eu estou pronto agora, já? Yeah? Ah, por mim é na boa. O posto 5 ainda está aberto. Falta pouco para o recolher obrigatório. É melhor despacharmos. Espera, estás a brincar? Recebi a porra dos papéis esta manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. É uma merda. Os soldados é que devem estar lá fora. Não me esqueço de lhes dizer isso. Olha só, a fila das rações ainda não abriu. Devem ter pouco outra vez. Ouça, quando as rações chegarem, brinde a bordo do tanque. Vá! Deixa-me embora! Deixa-se no chão! Ok, porra! Já no chão! Estava de mão! Põe as mãos na cabeça. Rápido. Analisa-os. Lembre-se. Este está vivo. Não! Não estou infectada! O homem está errado! Vá! Vá lá! Olhe para a frente! Ok. Foi abatida. Cala-te! Considera-te com sorte. Isto é o que acontece quando te escondes num edifício abandonado. Chame a equipa de limpeza. Acabámos por aqui. Vamos precisar de 2 sacos e de mais 2 para o caixão. Ok, não há nada para ver.
Continuem a andar. Mas o que se passa contigo? Se aparece, pá. Eles estão a caminho. Não devem demorar. Parece que há mais pessoas infectadas. Quer dizer que há mais pessoas a seguir à sua. Tudo bem, Joel? Olá. Sabes que levaram a Marion? Ok, podem passar. Aqui estou. Dia de folga. Vamos visitar um amigo. Obrigado. Joel, anda, vamos embora daqui. Joel, vamos, anda. Imediatamente. Atenção, o posto de controlo 5 está encerrado até novo aviso. Todos os civis devem sair da zona circundante imediatamente. Esquece o caminho fácil. Vê se te curas, está bem? Vão encerrar os postos de controle todos. Vamos ter de dar a volta por fora. Por fora do muro? Ou então, deixamos o Robert fugir? Que piada. Ei, Tess, vês aquela merda? Eu estava lá. Como é que está o túnel leste? Está limpo. Usei-o agora. Sem patrulhas. Onde é que vocês vão? Vamos visitar o Robert. Vocês também? Quem mais anda à procura dele? Ah, a Marlene. Andou a fazer perguntas. Quer encontrá-lo. A Marlene? O que é que os pirilampos querem do Robert? Achas que ela me dizia? E o que é que lhe disseste? A verdade. Não sei onde está escondido. Muito bem. Ei, não arranjes charilhos, está bem? Os militares vão aparecer em força. É, vemo-nos por aí. A Marlene à procura do Robert? O que é que achas disto? Não me agrada. Temos de o encontrar antes dos pirilampos. É aqui. Olá, malta. Está tudo bem? Vai haver merda lá fora. Como é que está tudo aqui? Tem estado calmo. Não há sinais de militares infectados. Gosto muito de ouvir isso. Joel, dá-me ajuda com isto. Tenham todos cuidado lá fora. Ah, porra, este sítio tresanda. Deviam ter cuidado com o que deitam para aqui. Faça luz. Vamos buscar o material. Muitas balas. Bem, tenta acertar sempre. Ok, Texas. Ajuda-me a subir. Estás pronto? Sim, senhora. Anda. Vai. Tem cuidado. Quando é que eu não tenho? Isso é uma pergunta com rasteira.
tempo que não vinha aqui. Parece um encontro. Bem, eu até sou romântico. Tens o teu encanto. Onde é que está a escada? Tem de estar algures por aqui. Encontrei! Fiz, traz para aqui. Primeiras senhoras. Senhora, deve estar a pensar noutra pessoa. É tudo relativo. Por aqui. Aqui por baixo. Diz que o Robert tem as nossas armas? Para o bem dele. Espero que sim. Ouve, quando tivermos a nossa mercadoria, a entrega deve ser fácil. Por falar em mercadoria, quando chega o próximo carregamento? Espera. Esporos. De onde é que vieram todos? Isto estava vazio da última vez. Estão a sair de alguma coisa. Fica atento. Ali está o culpado. O cadáver é recente. Mantém os olhos e os ouvidos bem abertos. Vamos passar por aqui. Oh, merda! Estás bem? Sim. O teto está a cair de podre. Tem cuidado. Por aqui. Calma. Porra! Cuidado, cuidado. Ajuda-me! A máscara partiu-se. Não, não me quero transformar. Vamos. Como queres lidar com Ok, já não há mais. Esperemos que não. Vamos voltar para a cidade. Têm infectado sem tentar entrar nesta zona. Sei que toda a gente se queixa. Mas todos estes pobres coitados gostavam muito de poder viver lá dentro. Ah, ar fresco.
Por que não pedes ao Bill para te dar alguns ambientadores? Bem, se não estivessem fora do prazo, era uma boa ideia. Cobre a entrada. Já está. Porra! A tábua caiu. Vá, dá-me a tábua. É um bocado pesada. Acho que aguento com ela. Está bem. Vem cá para cima, depressa. Vamos garantir que não há soldados por perto. Está seguro, vamos. Pega nessas munições. Vamos precisar delas. Ei, rapazinho. Vê se a costa está livre. Sem soldados, sem homens do Robert, ok? Sabes que ele está à nossa espera. Assim fica mais interessante. Agora não, Terrence. Não, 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 tudo bem. Agora não. Estás a ouvir? Ok. Posso fazer. Se não tens senhas de racionamento, não me faças perder tempo. Eu não quero trocas com bolas. Rápido, temos fome. Tem calma contigo. A próxima remessa está a sair. Nem mim penses passar por aqui. Se mexes, tens de comprar. Tess, há quanto tempo? Muito mais do que isso. Puta! Porra! Escolhe-o todo, pá! Onde é que achas que vai? Foda-se! Senta-te. Desculpa, Tess. Não sabia que estava contigo. Dá cá dele! Dá-lhe! Opa! Dá-lhe uma pena na tromba! Dá-lhe! Força! Quem é aquilo? Poder de cabeça. Não pergunto. Aquele gajo roubou montes de merdas daquela fábrica. Ah, é? Espera aí, vá. Sim, sim. Sabes do Robert? Passou por aqui? Há meia hora. Ele voltou para o cais. Está lá agora.
vamos nós. Deixem-nos passar. Vocês têm de dar a volta e regressar por onde vieram. Isto não é convosco. Só queremos o Robert. É melhor não se meterem. Deem a volta e vão-se embora agora. Eu não vou a lado nenhum sem o Robert. Cabra, eu arrebento dessa cabeça. Se não deres a voltinha e fores embora daqui... Que se foda. Abriguem-se! Estás pronto? Vou matar! Foda-se! Eu cubro-te. Arranja um ângulo melhor. Tu vais pagar por isso. Bom trabalho, Texas. Igualmente. Onde é que foi buscar estes gajos todos? Sabes, o Robert tem muito jeito para passar cheques em branco. Ok, bem. Dá-me a tua mão. Mais homens do Robert. Merda, já os vi. Dois dos nossos homens morreram a tentar eliminar a Tess. Garanto que ela e o Joel vêm em caminho para levar o Robert. Porra. Não devíamos ter aceitado isto. Não depende de nós. Vamos espalhar-nos e garantir que não está aqui ninguém. Avança, avança. Era para te dizer, estava na rua Jordan e apareceram muitos soldados com um grupo de 5 civis, todos eles alvejados. Deixa adivinhar, pirilampo? Já, alinharam-nos contra a parede e bom, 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 foram todos executados. Que merda. Já, ouvi dizer que esta cidade toda. Estão a tomar decisões de merda. Vamos vasculhar a área. Ei, consolidamos os caixotes no armazém Soul. Os mantimentos estão trancados. Ótimo. Vamos dar outra vista de olhos e depois saímos. É quase hora do recolher. Então, e o Robert? Com quem é que vai ficar esta noite? É demasiado paranoico para ficar aqui sozinho. Foda-se, sei lá. Vamos falar com os outros e depois logo se vê. Ok. Meu, vá lá. Não faças nenhuma loucura, ok? É bom ter por perto.
sentimentos. Eu... Tem calma. Uma boa, meu. Impressionante. Nada. E tu? Muito bem. Devíamos ter trazido mais pessoas. Só nos iam abrandar. Yeah, tens razão. Anda, as docas são por aqui. Vamos a isso. Temos de ser inteligentes. Eles são bastantes. Sim, bem. Perdemos os nossos contactos no norte e no sul. Merda. Quem é que me interessa que nos possa vender coisas? Acho que é por isso que aceitamos trabalhos mordosos de proteção. Porra para o Robert! Tira as mãos de cima dele! Oh, meu! Não faças nenhuma loucura!
Este gajo tem negócios escuros com todas as pessoas da cidade. Só o Robert podia irritar toda a gente. O gabinete. O Robert deve estar ali. Vamos. Para trás! Para trás! Foda-se! Só queremos falar, Robert. Nós não temos nada para falar. Baixa a arma! Vai-te foder! Está a fugir! Robert! Joel, por aqui! Quase o apanhamos! Sem rancores, não é? Claro que sim. Ok. Raios do porto! Tivemos saudades? Olha, não sei o que ouviram, mas não é verdade, ok? Só quero dizer... As armas. Queres dizer-nos onde estão? Sim, claro, mas... É complicado. Está bem? Olha, ok. Ouça o que tenho para dizer. Tenho de... Foda-se! Para! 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 Para de gritar. O que é que ias dizer? Vendias. Desculpa? Não tive opção. Eu devia a alguma pessoa. Tu devias a nós. Acho que tomaste a decisão errada. Eu preciso de mais tempo. Dê-me uma semana. Sabes, talvez te desse, tu não me tivesses tentado matar, foda-se. Vá lá, quem é que tem as armas? Não posso. Dê-me alguns dias. Foda-se! Quem é que tem as armas? Os pirilampos. Estava a dever-lhes. O quê? Ouçam. Morreram quase todos. Nós podemos... Podemos entrar, trazemos as armas? O que é que acham? Vá lá! Se fodam os pirilampos! Vamos apanhá-los! Isso é uma ideia estúpida. Bem, agora? Vamos buscar a nossa mercadoria. Como? Não, não sei. Tentamos explicar-lhes. Ouve, vamos... Procurar um pirilampo. Não precisam de ir muito longe. Aqui tens. A rainha pirilampo. Porquê é que estão aqui? Negócios. Não pareces estar bem. Onde está o Robert? Precisava dele vivo. As armas que ele te deu... Ele não as devia ter vendido. Quero-as de volta. Não funciona assim, Tess. Funciona, sim. Paguei pelas armas.
Queres levá-las? Tens de as merecer. De quantas senhas é que estamos a falar? Eu não estou interessada em senhas. Preciso que transportem uma coisa da cidade. Se aceitarem, levam as vossas armas. E ainda mais. Como é que sabemos que as têm? Ouvi dizer que os militares vos estão a tirar tudo. Isso é verdade. Mostro-vos as armas. Tenho de ir. O que é que vão fazer? Eu quero ver as armas. Sigam-me. Por trás da porta. Temos de sair daqui. Agora. Não deixe escapar. Se queres isto, temos de avançar. O teu grupo? O que resta dele? Por que é que pensas que pedi a vossa ajuda? Por aqui. Porquê agora? Temos estado calmos. Planeávamos sair da cidade, mas precisam de um guarda-chuva. Têm tentado irritar-nos. Parece que conseguiram. Estamos a tentar defender-nos. Ajuda-me aqui. Hey, como é que tu estás? Sobrevivo. Aquilo é a saída. A porta por baixo da ponte. Isto não me agrada muito. Podemos passar a socapa, apesar de não ser esse o nosso estilo. Vamos ver como corre. Vamos embora. Temos de chegar àquela porta. Axelis. Até nunca.
vais ganhar nada se matares. Que belo ataque. Onde é que vamos, Marlene? Por aqui. Já não falta muito. Como é que tu estás? Tenho pouca força, mas vou aguentar. O sítio fica ali à frente. Atenção! O recolher obrigatório está em vigor. Quem for apanhado na rua sem autorização será detido e processado. Mas que raio é que temos de levar? Já vos mostro. Atenção! O recolher obrigatório está em vigor. Quem for apanhado na rua sem autorização será detido e processado. Joel, dá-me uma ajuda com isto. Uou, uou, uou. Vamos lá. Levanta-te. Afasta-te dela! Ei, ei. Larga. Andas a recortá-las muito novas, não? Ela não é das minhas. Merda. O que é que aconteceu? Não te preocupes, isto resolve-se. Trouxe ajuda. Mas não posso ir contigo. Então vou ficar cá. Ellie, não vamos ter outra oportunidade. Espera. Nós vamos levá-la? Um grupo de pirilampos vai ter convosco à Câmara Municipal. Isso não fica muito perto. Vocês são capazes. Entregam-na, voltam e as armas são vossas. O dobro do que o Robert me vendeu. E por falar nisso, onde é que estão? No acampamento. Não vamos transportar nada sem que as veja. Tu vens comigo. Podes verificar as armas. Eu trato desta ferida. Mas ela não vai àquela zona da cidade.
Quero que o Joel fique com ela. Uou. Que merda, eu não quero ela... ficar com ele. Como é que os conheces? Eu era amiga do irmão dele, o Tommy. Disse-me que se eu precisasse, podia contar com ele. Isso foi antes ou depois dele deixar o teu grupinho? Ele também te deixou. Era um bom homem. Ouve, Joel. Leva para o túnel norte e esperem lá por mim. Que grande ela merda. É a mercadoria, Joel. Marlene. Não fales mais. Tu ficas bem. Agora vai com ele. Não demores. E tu, fica perto. Vamos. Oh, ouvi o tiroteio, mas... O que aconteceu? Espirilampos. Vai acontecer-nos o mesmo se não sairmos da rua. Tu és a profissional. Eu vou atrás de ti. Aqui embaixo. Anda, segue. Ali em cima. Por ali chegamos ao túnel norte. Como é que vamos chegar ali? Dá-me um minuto. Para o contrabando? Yeah. Para coisas ilegais? Às vezes. Alguma vez levaste uma miúda? Não, é a primeira vez. Afinal, o que se passa entre ti e a Marlene? Eu não sei. É a minha amiga, acho eu. Tua amiga, hã? És amiga da líder dos Pirilampos. Tens o quê, 12 anos? Ela conhecia a minha mãe e tem cuidado de mim. E já agora eu tenho 14 anos, mas isso não interessa nada. Onde estão os teus pais? Onde estão os pais dos outros? Desapareceram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficares na escola, decidiste fugir e juntar-te aos Pirilampos, foi isso? Ouve, eu não posso dizer porque é que me estás a levar, se é isso que queres saber. Queres saber qual é a melhor parte do meu trabalho? Não tenho de saber porquê. Sinceramente, o que fazes não me interessa para nada. Boa, fixe. É aqui. O que é que estás a fazer? A matar tempo. Então, e o que é que eu vou fazer? Tu vais pensar em qualquer coisa. Tens o relógio partido. Falas enquanto dormes. Eu odeio pesadelos. Sim, eu também. Sabes, eu nunca tinha estado tão perto do exterior. Vê só como é escuro. Não pode ser pior do que aqui. Pode? O que é que os pirilampos querem de ti? Ei, desculpem ter demorado. Há soldados por toda a parte.
E a Marlene? Sobrevive. Via mercadoria. É bastante. Estás pronto? Sim. Vamos. Não acha estranho que nos peçam para fazer o contrabando deles? A Marlene queria levar-te sozinha. Não fomos a primeira escolha, nem a segunda já agora. Perdeu muitos homens, quem precisa não escolhe. Sim, só espero que haja alguém vivo para nos pagar. Deve estar lá alguém. Vamos. Quem está à nossa espera na entrega? Ela disse-me que há uns pirilampos que vieram de outra cidade. A miúda deve ser importante. O que é que tens de especial? Tu és filha de algum manda-chuva ou quê? Algo desse género. Quanto tempo é que vai demorar? Se tudo correr como planeado, nós entregamos-te daqui a umas horas. Ellie, quando sairmos daqui, preciso que nos sigas e fiques perto de nós. Já. Yeah. Claro. Sobe e vê se o caminho está livre. Espera aí. Há uma patrulha ali em frente. Ok. Tudo bem. Sobe. Anda, miúda. Tem cuidado. Esta chuva não nos vai ajudar nada. Graças. Estou mesmo cá fora. Nesta direção. Não façam nada estúpido. Mexam. Virem-se de joelhos. Examinem-os, eu vou reportar. Ok. Ponham as mãos na cabeça. Fala a Ramírez, no setor 12. Solicita a recolha de 3 errantes. Entendido. Se nos deixares ir, podemos recompensar-te pela ajuda. Cala-te. Estou a ficar farto desta merda. Uhum. Quando é que chegam? Dentro de minutos. Desculpa! Foda-se. Pensei que íamos só prendê-los. Ou qualquer coisa assim. Oh, merda. Olha. Mas que raio. A Marlene enganou-nos?
Porquê é que estamos a transportar uma miúda infectada? Não estou infectada. Não? Então isto é mentira? Eu posso explicar. Melhor explicares depressa. Olhem para isto. Não quero saber como foste infectada. Aconteceu há 3 semanas. Não, todos se transformam em 2 dias. Não venhas com tretas. Foi há 3 semanas. Eu juro. Mas porquê que ela vos enganaria? Corre! Vai! Vai, mestre! Com graças! Tenho 2 uniformes mortos. Repito, tenho 2 baixas no setor 2. Solicito ajuda imediata. Falamos com eles há 1 minuto. Estes merda! Vai chegar um grupo grande. Sim, senhor. Ok, Ellie. Quando eu fizer o sinal, corremos. Sinal. Correr. Ok. Agora, corre. Fica longe daquelas luzes. Quero correr. Estás pronta? Claro. Raios de parto. Estão em todo lado. Soldados. Estão ali. Já os vi, já os vi. Eles devem ter passado. Vejam-me. Afastem-se. Não tem nada aqui embaixo. Agacha-te. Não deixes que te vejam. Anda, miúda. Segue o Joe. Vês alguma coisa? Não há nada aqui atrás. E aí à frente. Até agora tudo bem. Ok. Ossos ali à frente. Espera. Merda, baixem-se. Vamos tratar deles, não tarda muito. Vai, vai. Passamos por aqui. Escondam-se! Lá fora. Como é que vamos conseguir passar por eles? Ainda não nos viram. Vamos dar a volta. São demasiados, Tess. Oh, não. Vou encontrar-te. Estou cá dentro.
por aqui, vamos! Eles vão cobrir isto para aqui? Não vamos ficar aqui para descobrir. Baixem-se, fiquem calados. Porra, foi por um triz, Tess. Espero que valhas a pena. Tess, sabes por onde devemos ir? Ah, estou tão diferente. Espera, vamos ver onde isto vai dar. Já, parece-me bem. Não te afastes. Bem, pelo menos saímos da chuva. O que é que vês? Acho que conseguimos passar por aqui. Esquadrão Charlie, relatório. Merda, merda. Vejo mais soldados. O alvo ainda está à solta. Interromper perseguição e regressar ao setor 11. Acho que não nos veem. Perceberam. Vão para as vossas viaturas. Fiquem na sombra. Ok. Estamos seguros? Não. Ainda estão por aqui. Aproveita para recuperar o fogo. Joe, vê se há aqui alguma coisa útil. Tudo bem, chefe. Tess, aqui em cima, através deste cano. Acho que podemos passar por aqui. Não te afastes, Ellie. Okay. Uou, uou, uou. Esperem, esperem. Porra. Dimir, estou a chamar-lhe. Vamos voltar para o muro. Ouviram o homem. Preparem os armas. Vamos, vamos. Vamos. Ok, já foram. Ouve, qual é que era o plano? Imagina que nós te entregamos aos pirilampos. E depois? A Marlene disse que eles têm uma pequena zona de quarentena, com médicos ainda a tentarem encontrar a cura. Sim, já ouvimos isso, não foi, Tess? E que... O que me aconteceu é... A chave para encontrarem uma vacina. Oh, meu Deus. Foi o que ela disse. Ah, acredito que sim. Olha, vai à merda, pá. Eu não pedi nada disto. Eu também não. Tess, o que é que estamos aqui a fazer? E se for verdade? Não acredito que... E se for, Joe? Já que chegámos aqui, vamos até ao fim. Já te esqueceste o que existe lá fora? Eu sei. Por aqui. Se atravessarmos a zona da baixa, chegamos à câmara ao amanhecer. Oxalá. Então, estes edifícios são assim vistos de perto. São mesmo muito altos. Então, o que é que aconteceu aqui? Eles bombardearam os portos das anos para ser matado.
raio foi aquilo? Peço, ouviste aquilo? Sim, mas parecia estar bastante longe. Merda. Estamos seguros? Por agora. Ali está a Câmara Municipal. Sim. Temos de contornar esta confusão. Esta é que é a zona da baixa? Pois é. Agora vamos ver se vamos ver. Aqui. Encontraste alguma coisa aí? Não. Procura. Fica perto dela, por agora. Ei, Tess. Vou já. Ele foi despedaçado. Yeah. O corpo é recente. Isso é mau? Sim, pode ser. Não vamos ficar por aqui. Parece que eles morreram à espera de reforços. Isto é o resultado de anos de infecção. E então, eles são cegos? Quase. Vêm através do som. Como os cegos? Exato, se ouvires um a fazer canto, é assim que nos encontram. Merda. Sinto que o edifício está prestes a desmoronar. Olha a cabeça. Sério, está tudo bem. Não me ajuda com isto.
Vamos procurar provisões. Merda! Ah, isto foi intenso. Venho, temos de sair já daqui. É verdade. Ajudem-me a subir, vou investigar. Lá em cima, não. Olhem. Anda lá. Vamos. Clicadores? Joel, ajuda! Vamos por aqui. Acho que já está. Ellie, estás bem? Para além de me ter borrado de medo, estou bem. Vamos. Aqui tem, meninas. Ok. Vamos. Ah, isto é de loucos. Não, olhos para baixo. O quê? Estás a pulsar? Ah!
foi urbano. Passamos um caminho. Oh, não. Corredores. Vou investigar. Fica com ele. Podem descer. Estão empenhadas, Joe. Vamos, mas é sair daqui. Ok, Tess, vai. Ok, espera. Ok. Vês? Está tudo bem. Uh-huh. Uou! Vamos lá descer. Vamos a isto. Eu queria pensar.
Quando voltarmos, nós podemos descansar um bocadinho. Tu queres descansar? Ei, tu é que dizes sempre não darmos nas vistas. Pois é, e tu ignoraste-me sempre. Bem, desta vez não ignoro. Só acredito quando vir isso. Por aqui. Tess, aqui embaixo.